Olá pessoal, Olá pessoal, como sempre, Olá pessoal, como sempre, a temática de smartphones está presente aqui no canal e desta vez eu trago-vos aqui 5 smartphones que eu acho que vão ser bastante interessantes de testar e são smartphones de gama média, como viram pelo título. Estes 5 smartphones custam sensivelmente 1.200 € juntos, portanto equivalem aqui aos smartphones de topo, aqui o iPhone X, possivelmente o Samsung deve andar à volta dos 1.000 €, o Huawei Mate 10 Pro também não andará muito longe, e são realmente smartphones de topo. No entanto, pelo mesmo preço, nós conseguimos comprar aqui telemóveis de gama média, e mesmo assim, se calhar, para este tom que vê no meio, é um bocado mais caro que os restantes. Mas já podemos comprar aqui telemóveis já à volta dos 200 €, 250, e isto aqui é um bocado para mostrar que com o mesmo valor nós conseguimos comprar mais telemóveis. É claro que isto é sempre uma perspectiva de comprarmos um excelente smartphone para uma pessoa, ou então podemos comprar aqui smartphones para a família inteira e ficar a família inteira bem servida. Portanto, aqui o objetivo é mesmo analisar smartphones dentro da gama média, que para mim é uma gama que possivelmente 90% das pessoas já vão ficar muito bem servidas, e acho que vos trago aqui smartphones que realmente vão evidenciar isso. Não vos vou dizer aqui as características todas, todos os smartphones, vou-vos dizer aqui algumas características que me levaram a ter estes para testar. Portanto, temos aqui o Honor 6X, que deve ser o mais barato deles todos, deve andar à volta dos 130 €, 3 GB de RAM, 32 GB de espaço interno. E é possivelmente o telemóvel mais antigo dos que anda aqui. Mesmo assim, tem um Kirin 655, se não estou em erro. E vamos ter aqui umas características que eu acho que já são bastante interessantes para o preço, tendo em conta que ele custa 130 €. Depois, continuando também aqui na gama da Honor, tem o 7X, que já é um upgrade mais recente do Honor 6X. Já temos um ecrã maior com aquela questão do Full View. Já é um ecrã infinito com uma resolução Full HD mais. Também já tenho o processador atualizado por um Kirin 659, e depois vamos ver então como é que ele é. Mas aqui dentro da gama Honor, eu acho que temos aqui duas boas soluções para quem procura telemóveis que não sejam demasiado caros e que já tenham aqui umas funcionalidades bastante interessantes. Este, a minha escolha foi mesmo pelo preço, quero ver como é que ele se comporta. Aqui este, acho que a escolha vai ser mesmo o ecrã e a câmera já vai ser melhorada em relação a esta. Depois aqui temos o mais caro de todos, aqui o BlackBerry K1. Tem um Snapdragon 625, já aqui um Snapdragon bastante interessante. É BlackBerry, portanto só pela marca já é mais caro, aquela questão das marcas a serem mais caras. É claro que também em termos de qualidade deverá ser melhor, tem um ecrã de 4.5 polegadas, temos teclas físicas, uma coisa que já não se vê nos telemóveis, e também foi o que me levou a escolher este smartphone, a ver se eu me volto a adaptar novamente a smartphones com teclas ou não. E depois dentro da gama dos MediaTek, para mostrar que ultimamente os MediaTek já não são assim tão maus como se fazia parecer ao início, tem aqui dois smartphones da Verni, o Verni X e o Verni Active. O Verni X tem um Helio P23, o Active tem um Helio P25, o Active tem a certificação IP68, temos aqui um ecrã de 5.5 polegadas, portanto basicamente é um smartphone à prova de tudo. Temos 6 GB de RAM e 128 GB de espaço interno, o mesmo acontece com este, 6 GB de RAM e 128 GB de espaço interno. E este, além disso, o Verni X tem uma bateria de 6.200 mAh, enquanto que o Verni Active tem uma bateria de 4.200 mAh. Como podem ver então, a escolha destes foi pela RAM e pelo espaço interno, e neste pela bateria, enquanto neste é aqui a ter a questão da certificação IP68, de estar isto na água e ver se ele resiste realmente aqui a alguns maus tratos. Mas como eu estava a dizer, isto são todos smartphones à volta dos 200 €, tirando este, que este é para os 400, e este 130, mas podem ver que dentro dos 200 € eu acho que já podemos ver aqui soluções que são bastante interessantes e que cada uma tem aqui as suas vantagens e as desvantagens. É claro que, do ponto de vista prático, nenhum destes consegue combater com um Samsung S9 ou um S9 mais em termos de câmara. Isso é praticamente impossível. Mas para tudo o resto,
seja multitasking, seja fazer chamadas, seja estarmos no Facebook, estarmos no YouTube, vermos o e-mail, jogarmos alguns jogos, eu acho que estes vão ser mais que suficientes para muita gente. Portanto, às vezes não é preciso estarmos a pensar, a sonhar naquele telemóvel de 1000€, 1200€, mas sim escolhermos aqui um telemóvel que realmente se vá adequar à utilização que nós queremos dar. E também aqui, a minha escolha destes foi um bocado por isso, porque termos aqui smartphones que têm características diferentes e se calhar vão puxar para pessoas diferentes. E este possivelmente poderá puxar para pessoas que ainda gostam de utilizar teclado físico. O Verni Active, para as pessoas que são desastradas e deixam cair os telemóveis e não os querem partir, ou então para pessoas que vão realmente para terrenos mais complicados e não querem estar a partir o smartphone. E este para quem quer baterias grandes, este para quem procura um telemóvel mais barato, e este aqui para quem procura aqui um design diferente e umas boas características em termos de smartphone. Portanto, eu agora vou fazer o unboxing, mostrar um bocado cada um e depois vamos só ligar cada um e dar uma vista de olhos também para o vídeo não ficar muito grande, mas já ficarem aqui com uma ideia do comportamento deles, já sabem as características, também podem ver todas as características no link que eu deixo na descrição, tenho os links para cada um, para poderem ver detalhadamente, que eu aqui nunca consigo dizer tudo, ainda para mais 5 telemóveis é mais complicado decorar tudo e mais alguma coisa, mas assim já ficam com umas primeiras impressões, eu depois vou andar a testar um, vou andar a testar outro, vou andar a testar em tempos diferentes, tirar fotografias nos mesmos sítios e assim também poder-vos selecionar o que é que poderá ser o melhor dentro de cada característica. Eu, para mim, posso-vos dizer que realmente o Honor 7X deve ser aqui o mais interessante para mim, isto por causa do ecrã e acredito que a câmera também vai ser a melhor. Depois diria que se calhar o Active, para poder, por exemplo, na altura de praia, poder levá-lo para a água e tirar umas fotografias na água. E também estou aqui curioso para saber o BlackBerry, para ver como é que ele se comporta. Mas pronto, vamos fazer aqui o unboxing de todos, para vocês poderem ver um bocado de detalhe de cada um. Vamos começar aqui pelo Active. Portanto, temos aqui uma película a proteger. E como podem ver, ele não tem mau aspecto. Vou já tirar aqui estas questões de proteger. Como se pode ver, temos aqui as entradas tapadas aqui do Type-C. Temos botões capacitivos à frente. Mesmo assim vem com uma película a proteger. Depois temos aqui umas costas que acho que são bastante interessantes. Aqui em plástico. Parece que é um plástico reforçado. Desbloqueei por impressão digital aqui atrás, a câmara. Um jack tapado também aqui à frente. Mas posso dizer que realmente tem um design interessante, ou seja, claro que se nota que ele é assim mais resistente e maior, ou seja, isto basicamente tem quase o tamanho de um telemóvel de 6 polegadas e é de 5,5. Depois em termos de acessórios, isto vai ser quase tudo o mesmo. Temos carregador, Type-C e instruções. Vamos aqui agora o Verni X. O Verni X já tem 6 polegadas. Este por acaso traz uma capa de proteção, aqui uma aplica também para aplicar. Portanto, como se pode ver, ele mantém um bocado a linha do Active, o X. No entanto, este tem câmara dupla traseira e temos uma câmara dupla à frente. Ele também é um bocado grosso por causa da bateria de 6200mAh, mas posso dizer que também não tem mau aspecto. Já é Type-C, os dois são Type-C e acho que é sempre bom começar-se a adaptar aqui o Type-C. Também as costas são em plástico, tem um bom aspecto, especialmente isto são dois telemóveis com 6GB de RAM e 128GB de espaço interno. Portanto, como se pode ver, já está ligado. Aqui Android 7.1.1. Armazenamento temos 6.91GB, 216. Também já está aqui iniciado. Um ambiente muito semelhante ao Verni X. Nós somos dois Verni, portanto não seria de esperar outra coisa. Neste caso temos Android 7.0. Aqui temos 1.2GB ocupados. A memória temos então 6GB. 256MB de 110. Portanto, estes dois já estão. Vamos passar aqui ao BlackBerry. Este em termos de acessórios traz os fones, traz o cabo para carregar. E traz o carregador. Mas posso-vos dizer que realmente nota-se aqui uma diferença na qualidade. E claro que aqui a diferença de 200€ pode compensar ou não para alguns.
mas em termos de qualidade premium, nota-se que este é superior aos outros dois que eu já abri, também custa o dobro, como eu estava a dizer. Temos aqui uma capa traseira meio aborrachada, ele tem muito bom aspecto. Isto realmente não é preciso irmos para os telemóveis totalmente de topo para termos aqui um aspecto premium. É claro que tem um design totalmente diferente do que uma pessoa está habituada, porque temos aqui o teclado à frente. Portanto, o botão de energia é deste lado, aqui serão os botões de lume, este ainda vou ver para que é que serve, mas já está aqui a iniciar também. Vamos aqui passar para o Honor 6X, aqui deste lote será a solução mais barata que podem arranjar, e mesmo assim acho que vão ficar muito bem servidos. Aqui está, o Honor 6X traz uma película para aplicarmos, manual de instruções, aqui os acessórios habituais. Este por acaso vem-me aqui com um carregador do OK. Este não é Type-C, a ligação é micro USB. Portanto, vamos já aqui tirar esta película também. E aqui também atrás. E aqui está. Aqui outro telemóvel aqui para vocês verem. Como podem ver, eles têm aqui um aspecto relativamente semelhante, não é? Não traz aqui nenhuma surpresa também. E enquanto este liga, vou ver se este já ligou. Podemos ver, temos aqui português de Portugal. Este realmente tem um ecrã mais pequeno. E pronto, está aqui ligado. Como se pode ver, este traz várias aplicações em chinês e não traz a loja da Google. Portanto, isto depois vai ter aqui mais trabalho. Vou ter que dar uma vista de olhos para ver se ponho isto em condições, para depois poder-vos recomendar ou não conforme as descobertas que conseguir fazer. Mas pronto, mesmo assim, navegando aqui nas definições, podemos ver que vem com Android 7.1.1, mas este já vi que vai dar mais trabalho, depois vou ter que andar a pesquisar um bocado, porque realmente para nós, sem ter a loja Google, não é tão interessante, e ver se instala aqui alguma ROM. Vamos ver como é que está o Honor, português de Portugal, e aqui está, já está inicializado. Como podem ver, este tem Play Store, portanto não vamos ter problemas em relação a isso. Aqui as definições. Portanto, isto já traz aqui um ambiente EMUI. Tenho 4.1.3, depois quando ligar à internet vou ver se tem atualizações. Android 6.0. Temos 3 GB de RAM e 32 GB de espaço interno. Mas já estão aqui 4. E vamos aqui para o último, que eu acho que vou achar mais interessante. Tem um ecrã maior, eu já estou aqui agora habituado a ter telemóveis com ecrã grande, com o OnePlus 5T. Portanto, este também traz uma capa protetora, traz aqui carregador europeu, no entanto continua a ser aqui micro USB, não é Type-C, podiam ter melhorado isso, pelo menos uma pessoa agora prefere sempre Type-C. E temos aqui o telemóvel em si. Vou tirar aqui, como sempre, as películas protetoras. E como podem ver, em termos de design, eu acho que este destes 5 que eu tenho aqui é o que tem realmente o design mais interessante e mais moderno. Temos aqui só uma pequena barra em baixo e uma pequena barra em cima, e de resto ele é todo em alumínio. Para mim é o que ganha em termos de design. Vou já fazer aqui o primeiro boot para terem um bocado de ideia do telemóvel, como fiz já nos outros. E aqui está com a película colocada, português de Portugal, e já está aqui. Como podem ver, este acho que é fora do comum, este ecrã. Isto, uma pessoa começa a se habituar a ecrãs grandes e aqui a ter um telemóvel que tem quase só o ecrã, e realmente faz a diferença, e nota-se bastante por comparação com os outros que eu acabei de pegar. Este é o que me salta mais à vista. É MIUI 5.1, temos Android 7.0, depois também vou ver se temos atualizações. 4 GB de RAM e 64 GB de espaço interno. Aqui a resolução é o Full HD+. E pronto, pessoal, isto também, o vídeo já ficou enorme. Vamos ver como é que eu vou conseguir editar isto para vos pôr um vídeo relativamente pequeno. E posso dizer que realmente o que é bom é uma pessoa ter várias hipóteses de escolha, existir concorrência, porque assim
Não vamos ter só telemóveis a custar 1000€, vamos ter telemóveis a custar 100, telemóveis a custar 200, 400, 600, mas depois podemos escolher e dentro de cada gama vamos sempre encontrar telemóveis que vão servir para o que a gente precisa. Portanto, pessoal, estão aqui os 5 smartphones que eu tenho para já, que recebi para os ir mostrando. Dois Vernis, dois Honors e aqui o BlackBerry. Este ainda vou ter que ver o que é preciso fazer para colocar a Play Store, se é possível ou não. Portanto, para já este é o que eu não recomendo a comprar, a não ser que vejam algum tutorial na net, eu ainda não estive a pesquisar. Este, sem dúvida, o Honor 7X é o que se destaca mais pelo design, realmente aqui com um design totalmente diferente. Este ecrã Full View, como eles chamam, dá logo um aspecto diferente. Depois temos o Honor 6X, que será aqui uma solução barata para quem não quer gastar muito dinheiro e quer já ter aqui um telemóvel com boa qualidade de construção, e sendo Honor, já se sabe que em princípio as câmaras também não se vão comportar muito mal para o preço. Depois temos aquele, o todo terreno, o Verni Active, para quem é desastrado e deixa cair o telemóvel. Temos um Verni X, para quem quer ter aqui uma bateria grande. É isto que tenho a dizer, digam-me também o que é que vocês acham, qual é aqui a vossa preferência, se realmente são telemóveis que vocês optariam, ou se até são telemóveis que não têm interesse. Se têm outros telemóveis que gostassem de ver que eu ainda não analisei, podem deixar também nos comentários alguma sugestão e eu assim também às vezes tiro uma ideia ou outra. Mas pronto, pessoal, isto também para não ficar um vídeo muito comprido, porque 5 smartphones num vídeo já sabe que não vai ficar um vídeo pequeno. Se tiver alguma dúvida, alguma questão adicional, deixem nos comentários, subscrevam o canal para continuar a receber novidades e até à próxima!